E neste final de semana, a Vigilância Sanitária, em conjunto com as forças de segurança pública, tiveram bastante trabalho durante fiscalização aqui em Três Lagoas. Isso porque havia um decreto, né? Na verdade, tem um decreto proibindo a realização de carnaval, de todas as festividades, aglomerações, mas o que não faltou neste final de semana foi aglomeração aqui na cidade. Vamos acompanhar na reportagem do Israel Espíndola. Final de semana com o carnaval e a fiscalização da vigilância sanitária foi intensificada para evitar aglomerações e a propagação do coronavírus. Em Três Lagoas, o toque de recolher começa às 23 horas e vai até às 5 horas da manhã. Com isso, a ação foi intensificada no sábado e domingo, onde foram feitas 30 abordagens em bares, conveniências e locais de festas com aglomerações. De acordo com o coordenador da Vigilância Sanitária, Cristóvão Bazan, houve um aumento nas denúncias no último final de semana. A fiscalização contou com o apoio da Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Militar Ambiental, Ministério Público e também o Conselho Tutelar. Nós vamos estar com uma equipe, né, na rua todos os dias, vai ter a fiscalização, a PM vai estar acompanhando nós, a PMA, a Civil, né, e o Corpo de Bombeiros. Então vai ter fiscalizações em alguns ranchos, alguns locais de aglomeração, principalmente onde houver denúncias também. Então nós vamos estar trabalhando com o nosso efetivo todos os dias, no final de semana, no sábado, domingo, na segunda, na terça e na quarta, normalmente, né, a vigilância sanitária não vai parar. Durante o carnaval, a vigilância pede que as pessoas contribuam e denunciem festas clandestinas. Vai estar atuando. Quem tiver denúncias em horário comercial pode fazer na Vigilância Sanitária, no 3929-1861, ou fora de horário, no 190, na Polícia Militar.